aí, galerinha do YouTube, tudo bom com vocês? No vídeo de hoje, a gente vai fazer a parte 2 da nossa... Como é que se fala mesmo, produção? Personalização. Personalização de material escolar. Vamos lá? Gente, aqui foi hashtag muito decepcionada. Não deu certo, porque é grosso o glitter que a gente usou. É um brocado. É. Brocal. Um dia a gente compra um glitter e tenta fazer. Uhum. Ele corta. É. A cola. É, gente, olha aqui. E quebra a cola. Muito estranho. Então. Hashtag momento decepcionada. E. Esse daqui que a gente já tirou, que teve um errinho, né, mãe? Não, não teve errinho nenhum. Ai. Não aí. Você não explica. É porque a gente foi... A gente tentou gravar um vídeo, mas acabou a memória de celular. É. A gente tá tendo que gravar de novo. Oh. Então a gente já soltou os elásticos da régua. E a gente vai por aqui no nosso lápis de like. Vamos lá. Começando pelo começo. Treina, treina. Eu vou pôr um pouco mais pra cima, né? Levanta esse lápis e tá. Tira ele daí. Isso. Já te falei que não é assim, amor. Ai, não sei. Não vai dar certo. Você tem que fazer enrolando o lápis. Deixa eu mostrar pro pessoal. Tem que prender aqui, ó. Bem, bem direitinho esse começo. E aí é só ir enrolando. Aí, ó. Eu vou fazer isso, gente. Caso prenda aqui. Você tem que ter muita calma, né, mãe? Uhum. Pra fazer. Então, colou. Colou, e agora? Colou! Ah, consegui. Um dos divertidos consegue de tudo, quando tá preso escrito. Tá fazendo errado de novo. Ah, gira lá. Não, não desenrola, Yara! Eu não tô. Não, não tá, não. Não. Vai puxando ele pra cá, isso. Tá. Você puxa que eu vou girar. Ou eu puxo e também girando. Ih, gente, vai sobrar. Vai sobrar lápis, né? Vai faltar. Porque o lápis é gigante, gente. Mas a gente não tem isso, né? Ai, que legal. É, gente. E aí, vocês curtiram? Se curtiram, deixa o seu like. E se não curtiram, também deixem. E se vocês quiserem que ela faça de outras cores, postem nos comentários que cores vocês querem que ela faça. Sim. E se vocês fizerem, deixem uma fotinho pra gente ver como ficou. Claro. Tchau, galerinha!